boa noite, Fátima! Oi, boa noite, Diego. Eu tava com saudade dessa musiquinha aí, hein? Nossa! Ah, tem como não animar com a musiquinha! Oi, gente, tá todo mundo aí? Como que tá, hein? Deixa eu ver aqui. Aí, esse Ibope tá baixo, hein? Cadê o Ibope? Fala 55 só, gente. É muito pouco. Cadê o povo? É muito Diego, pouco. Vamos dar uma voltinha, depois a gente volta? O que você acha? Ah, e vamos. Ah, eu acho. Daqui a pouco vamos dar uma voltinha aqui, que olha... Aí, tá difícil, hein? Eles vieram me falar que eu acho que é orientação. Gente, acabou a orientação. Tem orientador aí fazendo orientação. Por quê? Não precisa mais, já acabou. Né? Então, vem o... Gente, já apresentou. É. E hoje é o dia de encerramento dos Impict. Ou seja, o encerramento é aqui. É aqui, gente, é aqui. É aqui. Diego, mas... E aí, como foi esse Impict, essa edição aí? Ah, Fátima, foi emocionante, hein? Ah, eu andei escondido em algumas salas aí, olha... Tem uma galera de qualidade aqui, hein, Fátima? Nossa senhora, gente, hein? Olha, vocês olha, foram... me surpreenderam. Demais, hein? Sensacional. Show de bola. E aí não vem pra cá pra prestigiar agora, finalzinho, né, Diego? Como não, gente? Vai, vamos lá. Chama o povo lá no grupo. Eu não postei de novo lá a live agora à tarde, a gente tava fazendo reuniões, né? E, gente, posta lá, por favor. Vai lá, monitores. Coloca lá nos grupos, que a gente já está aqui. Mas, Diego, então hoje é encerramento do terceiro Simpit. Mas, ó, vou te falar, hein? Eles ainda estão assistindo os cursos de configuração, sabia? Que bom! Sabe o que eles falaram? É, certificado! Eu vi, sabe o que eu vi lá no grupo? Aí que a professora Fátima poderia lembrar que tem feriado essa semana e deixar a gente assistindo aos cursos até o feriado. Eles acharam que eu não tinha lido isso, sabe? Ah! Diego, eu li... Ah, que... Ô, Fátima, o que você acha? Não é? É possível? Ah, por mim... Fechou. Fechou. Tá, gente? Quem vai ficar finado fazendo um minicurso aqui, levanta a mão! Vamos, olha lá. Gente, então, vocês vão aproveitar, sabe? Porque são muitos... Eu sei que tem gente maratonando aí. Eu ainda não consegui ver todos, não tem como, né? A gente não dá conta. Mas eu já vi algumas coisas ali muito bacanas. Então, gente, aproveita que o mini curso, os cursos de curta duração vão fechar meia-noite do dia 2. Então, vocês aproveitem, tá? Hoje ainda, amanhã e o feriado. Quem não conseguiu, então a gente vai deixar liberado aí no feriado, porém não mais, porque senão a gente não consegue fechar realmente, fechar o evento e gerar o certificado de vocês e publicar o jornais, tá? Então a gente vai deixar isso tudo pronto até o final de semana, para que vocês já saiam de lá com todos os certificados e com os jornais publicados, tá? Isso é o mais importante. Publicando os jornais, o que a gente faz com o certificado? Vai cadastrar? Então, é a galera... Ai, meu certificado... Será que você vai fazer com o seu certificado? Você vai colocar no seu currículo Lattes. Vai lá pro currículo Lattes, cadastra o certificado no lugar certo, tá bom? E mostra o quanto você foi engajado em fazer os cursos de curta duração aqui do Simpit, tá? Então, essa tarefa. Não quer certificado? Vai ter certificado. Mas vai deixar bonitinho aí? Não, vai colocar lá no Lattes. Tá bom? Fica como tarefa para vocês. É isso, tá? Então, lá, tem gente lá já maratonando. Eita, é isso aí, gente. Ó, mas antigamente, a gente não tinha certificado, tá? Era muito difícil ter certificado. Aí tinha gente que até imprimia não, pegava o papel, né, que já vinha impresso, colocava no quadrinho, não sei o quê. Tem gente aqui que vai estar fazendo tanto minicurso que já está fechando a parede. Já vai dar para decorar a parede, entendeu? Ó, olha só para você ver o naipe do povo daqui, ó. Já vai dar para pôr de fora da parede certificado.
Então, porque no meu tempo não tinha, no meu tempo não tinha o Pix de AD, né, Diego? Como que a gente tinha que fazer isso? Não tinha. Era um sofrimento. Né? Aquelas transparências para cima e para baixo. Então, gente, aproveite, né? Vamos lotar esse Lattes mesmo, tá? Coloca lá todos os certificados, tudo que o Lattes está aberto. E hoje, Diego, a gente tem que aproveitar, né? A gente vai deixar o Sinduit, né? Encerrar esse evento, que foi fantástico, tá, gente? Olha, eu só quero, assim, parabenizar todos vocês pelas apresentações, pelas apresentações, não só oralmente ali, mas até pelo material que vocês criaram. Sabe? Eu acho assim, aprender realmente, fizeram muito bem feito, cada uma mais bonita que a outra, cada apresentação mais clara que a outra, tá? Então, assim, ó, parabéns mesmo, tá? Para esse nível 1 aí que vocês arrasaram. E aí a gente tem que finalizar, né? Porque mesmo os cursos que estão abertos, hoje é o dia lá oficialmente que a gente encerra o Super Sexo Kit, tá? Então, o que a gente vai encerrar hoje, né, Diego? A gente sempre encerra trazendo nossos alunos aqui, mas tinha tanta gente bacana, o que a gente vai fazer? Aí a gente vai fazer o seguinte, a gente vai trazer, assim, alguns depoimentos, tá? De alguns alunos, para que possa trazer aí uma experiência que vivenciaram, né? E se caso tem alguém aí que queira complementar, aproveita os comentários aí, conta a sua história para nós, faz uma síntese dessa sua experiência que você teve aqui com a gente no Simpit. Ô, Fátima, olha aqui em cima, só para você ver, ó, 95. Tá, aumentou, mas, ó. Ó. 93 agora. É porque... Ixi, Maria. O Diego, tinha sala que estava rodando 90 alunos na sala de apresentação, 70, 50, 40, várias salas que a gente foi entrando e foi verificando quantos tinhas. Assim, né? E agora só isso que vem na live. Ô, Fátima, eu acho que eles estão enjoados na nossa cara. Ai, vamos lá ver aqueles dois professores falar um monte de água. Não, vamos fazer outra coisa. A próxima vez vai ter Avatar, tá? A gente vai vir de Avatar, tá bom? Não vai ter mais então, tipo, Fátima, não. Vai ter Avatar. Mas, Diego, eles não vão finalizar ainda com a gente. Mas vamos lá. Depois a gente volta e conversa mais. Depois tem mais coisa, tá? Vamos pro depoimento? Vamos lá? Gente, vamos nós, ó, quem veio para cá está representando todo o nível 1, tá? Então, se sintam representados pelos colegas, porque a gente está conseguindo aprender todo mundo. Mas senta aí, coloca o celular na mesa. E caso vocês queiram complementar e querer dar o depoimento de vocês, se você não está no vídeo, escreve ali no chat para nós, por favor, tá bom? Tá bom, Luiz. A gente vai pôr aqui na tela. Tá, vamos lá? Bora. Para mim, a experiência do Simpit foi muito boa. Eu entrei sem saber do que se tratava, né? E aí foi construindo as relações, foi construindo as oportunidades de aprendizado. No Simpit, sem saber o que era, recebi o e-mail da doutora Fátima. Falei, o que será isso, né? Vou entrar, né? Conheci o Simpit e fiquei conhecendo através da minha tutora online. Ela que me avisou. No início tinha muitas dúvidas, elas foram chegando, foram sanadas com muita competência, profissionalismo dos professores, dos orientadores. A gente acabou enchendo um pouco a paciência, perguntando aqui, perguntando ali, mas foram tudo sanado com muito profissionalismo. Acho que se fosse para definir, no começo de tudo, eu estava um pouco nervoso, principalmente com relação à definição de grupo. Eu não fazia ideia do que era uma pesquisa científica. Não tinha a mínima ideia. Então, meio que foi tipo aquele negócio, ah, vou dar a cara a tapa nesse negócio e ver como é que funciona. O que é que tá acontecendo aqui? Eu não tô fazendo a mínima ideia. Mas,
com o passar do tempo foi legal, a evolução em si foi legal. Isso, eu quis participar do PICT desde o ano passado, na verdade, quando entrei na universidade. Só que na época, quando eles fizeram a propaganda, estava em cima das inscrições, então não deu para fazer, mas esse ano deu para fazer. Eu estou muito feliz, tá, de participar de uma etapa de iniciação científica, que é uma estrutura, né, de progressão para o futuro, mestrado, doutorado, né, que é o meu objetivo principal. Eu tive muitas limitações, mas cada uma eu fui vencendo aos poucos. Eu nem sabia como fazer, porque eu tenho muita dificuldade para mexer nas tecnologias, aprendendo aos poucos. E aí eu estudo 100% online, e aí fui pedindo informações a vocês, e aí até consegui. Parabenizar eles também, porque... É, a gente sabe que para cada um é difícil, né? São mães, são esposas, são profissionais do nosso área de trabalho. Eu também tive minhas dificuldades e tenho que parabenizar todo o meu grupo nesse sentido aí. A equipe foi boa e todo mundo que pôde se esforçou até onde pôde mesmo. Pensei em desistir. Apareceram várias coisas que... estavam me puxando para sair e eu tinha que, digamos assim, me dispor mais a elas, né? Mas eu não, preciso ficar, eu me dispôs, né? Eu tenho que permanecer aqui. Graças a Deus, já estou chegando ao final. Então, assim, foi um momento de muito aprendizado. Conheci várias pessoas. É, me ajudou também a falar, porque eu tenho muita vergonha. Então, estar no meio de um grupo e conhecer as pessoas e conseguir desenvolver isso. Voltar a escrever, que é uma coisa que eu sempre gostei de fazer quando eu era mais nova. E eu estou tendo a oportunidade de escrever desse projeto, de participar desse projeto. Achei que eu não ia conseguir. Muitas vezes eu pensei em desistir, porque parecia algo impossível. Às vezes a gente até se cansava um pouco. Tinha dia que eu ia dormir com a cabeça doendo de tanto pensar. Escrever, reescrever, exclui, digita... Mas valeu a pena. Como é gratificante ter participado desse programa, ter tido uma oportunidade onde eu não vi a oportunidade na minha vida de estar presente. Durante 5 anos que eu venho restrito à minha liberdade, oportunidades únicas que vocês abraçam por muitos pés. E é o que eu estou fazendo e mostrando para todos que atrás de... das grades, onde muitos acham que não existe essa socialização, que a gente consegue, é só a gente ter força de vontade, perseverança, buscar verdadeiramente nossos objetivos, que a gente vai conseguir chegar ao objetivo desejado. E além das relações que é feita, né, construída nesse processo, que é fundamental também para que dê um incentivo, né, para continuarmos. Né. Isso, tudo isso é muito bom. O SimPic te trouxe novas sensações, novas amizades, coisas que no presencial a gente não teria, coisas que só o EAD traz para a gente. Como que eu vou conversar com uma pessoa de Rondônia, de Londrina, da Bahia, do Rio de Janeiro ao mesmo tempo? A gente conhece pessoas diferentes, de culturas diferentes. Fico muito feliz, principalmente por ter colegas de todo o país. É isso que eu fiquei mais impressionado ainda com o PICT, de proporcionar essa oportunidade de a gente estar todos reunidos, mesmo morando, não importa onde você more. Não importa em que estado você more. A experiência de novas amizades, a experiência de poder estar interagindo à distância, eu acho que não dá para medir o tamanho do aprendizado, porque eu acredito que é algo que a gente vai levar por muito tempo e vai poder usar isso aí no dia a dia.
foi uma surpresa positiva, né? Porque eu não esperava aprender tanto, né? Então, pouco tempo, porque o tempo não é tão longo, mas acaba sendo suficiente para passar o que é necessário e exigido. O PICT, ele é uma inovação em renovação, né? Para o ensino IAD, onde proporciona para nós uma nova perspectiva e um olhar diferente para o futuro, né? Para buscar, querer fazer um mestrado, um doutorado, se especializando cada vez mais. A gente vê, nós vendo, né, essa apresentação e tudo que tem até a próxima semana, a gente vê uma conquista. Para mim, pelo menos, é uma conquista, né, que começou do zero, né, e aí a gente foi conquistando, e agora com esse template, por exemplo, pronto, os artigos que vieram a agregar, né, o conhecimento. Então, assim, é uma soma de valores, assim, e de conhecimento. Sim, hoje eu tenho mais segurança do que eu faço, do que eu posso fazer, tanto no SIMPICT quanto na faculdade que eu faço, que é semipresencial, ela é flex, e a enfermagem, ela é muito complexa. Então, através do SIMPICT, eu consigo resolver as minhas matérias, auxiliando o que eu aprendi no SIMPICT e colocando em prática na faculdade. Então, foi muito bom para mim. E está sendo muito bom. Quero dizer que aprendi bastante com vocês. Vocês orientam muito bem. E eu me desenvolvi bastante também. Ajudou muito nas minhas atividades que eu faço, né? Aprendi, porque eu também não sabia nem fazer o portfólio. E aí, dessa vez, foi fácil para mim, para eu fazer, porque por causa das orientações que todos vocês orientam a gente consegue entender bem. Eu não tinha o conhecimento da grandiosidade que é estar participando disso aqui. Realmente é que a pesquisa é um negócio que pega a gente assim de um jeito, de tal maneira que a gente vai se aprofundando, vai se envolvendo naquilo de tal maneira que a gente não consegue ver a proporção do que é aquilo no final. E depois de tanta luta, saber que a gente conseguiu fazer aquele resumo depois de tudo é gratificante, viu? Realmente é muito gratificante. A partir desse momento, tá abrindo uma porta para mim muito fundamental. Isso aqui vai agregar muito no meu... na minha vida acadêmica, com certeza, e daqui eu só espero levar o melhor, com certeza. Eu já vi que daqui o conhecimento que eu peguei de tudo isso aqui não tem palavras, viu? Você aprende a olhar para a pesquisa de uma outra maneira. E também você passa a olhar outra... Quando você faz uma leitura de outros artigos no seu dia a dia, você acaba passando a fazer com um olhar mais assim, observador, né? Você acaba pensando, lendo o texto e acaba avaliando aquele texto, né? Você começa a pensar fazer outros questionamentos a respeito daquele texto. Então, tudo isso foi o olhar que o PICT trouxe, né? Experiência única e não esperada, porque eu entrei esperando uma coisa e foi muito mais do que eu esperava. Eu consegui evoluir nos trabalhos da minha faculdade, nos portfólios que a gente faz. Eu consegui evoluir na escrita. Eu consegui evoluir em um novo olhar para ver as produções de texto.
Opa, aqui nós estamos tudo com o microfone fechado. Não, quem é, quem entendeu eu nada? Assim, ó. Não, é que a gente ficou tão assim emocionado que a gente... Quando a gente ouve esses depoimentos, né, Diego? Ai, que legal, né? E eu queria fazer uma observação aqui nos depoimentos, que eu acho que é importante a gente começar a parar um pouco para pensar nisso. Eu acho que, assim, as sensações, os sentimentos, a gratidão, a emoção, é muito importante, porque eles nos fazem seres humanos. Só que eu quero que vocês comecem a pensar na mudança, na forma de estudar de vocês, da forma como vocês estão apreciando a leitura. Se hoje você está lendo de uma forma diferente um texto do que antes você lia, você está no caminho certo. Por quê? Porque além de ter essa satisfação pessoal, de ter essas emoções envolvidas, o PICT vem trazer o quê para nós? Uma outra forma de estudar, uma outra forma de aprender. E às vezes a gente dá uma valorização maior para essas sensações e esquece que, na verdade, não, eu aprendi isso. Eu aprendi o que é um objetivo, eu aprendi o que é uma introdução, eu aprendi o que é uma consideração final, as considerações finais. Né? Então, assim, a coisa é interessante que vocês também observem o quanto vocês mudaram em relação ao conhecimento. Tá? As emoções são importantes, mas a hora que você começa a ver que você mudou em relação ao conhecimento, esse último depoimento mexeu comigo, porque eu tô lendo de forma diferente, pronto, ó. Isso não. Aí já é a mostra que nós atingimos o nosso objetivo, assim, com maestria. Você já está lendo de uma forma diferente, significa o quê? O PICT já, ó, já fez o seu papel ali, já está trazendo outro olhar para os textos, um outro olhar para as coisas, sabe? Muito legal isso. E assim, né, Diego, o que mudou na hora que ele foi construir o portfólio, como ele está vendo as suas atividades no curso, né? A forma de se organizar, a disciplina, que ele já tem muita disciplina na IAD, né? Mas eu acho que aqui essa organização, gente, olha, sem palavras, tá? E aí eu fui perguntando aqui, Diego, no chat, outra coisa, tem gente que eles não sabiam que eles estariam aqui, muitos deles, né? Gente, se você não está aqui, depois você assiste, né? Ver como foi importante esse depoimento que você trouxe dos colegas, e o quanto vocês que estiveram aqui no vídeo representaram todas as turmas aí do nível 1, tá? E agradecer aí aos monitores, gente, que montaram aí, né, esse vídeo para a gente, né, para vocês. Ah, eu acho que a equipe toda de produção... e o papel também, que o monitor, né, Fátima? Porque eu lembro quando não tinha um monitor aqui no PICT. Era eu e você e Deus nos guiando e nos dando ideia. Eu falo, era eu, Deus e Fátima. E a gente, vamos fazer assim, vamos. Ai, não deu certo, aí volta, ainda para lá. Era desse jeito, né? E olha só, né, de repente a Fátima, não, vamos pensar nos monitores. E pronto. Aí os monitores, extensão da coordenação, ajudam a gente a deixar esse projeto alinhado, as coisas do jeito, né, da melhor forma possível para que o projeto se realize. Diego, dá para a gente trazer alguns aqui ainda? Vou colocar aqui só rapidamente, né, algumas, como eu fui perguntando aqui, alguns escreveram, legal. Foi uma experiência muito produtiva, eu já havia ouvido falar de iniciação científica, mas nunca tinha tido curiosidade de participar. Mas quando eu recebi o convite, não pensei duas vezes, já fiz a inscrição. É isso mesmo. Ô, Diego, você viu que ao mesmo tempo eles falavam do PICT e do CIPICT, tá? Não dá para separar, né, gente? Não dá nem para separar, porque vocês viveram, né, todos esses momentos dentro do PICT. O CIPICT, ele é a celebração de tudo isso. Então, não tem como assim? A gente separar, né? Ele faz parte, né? Faz parte, é. A professora Andréia está aqui com a gente. Olá, Andréia. Olha aí. As monitoras foram lindas, sempre, sempre. Olha a Elisângela. Opa, não era aí. Mas pode ser também, ó, Cristiane. Participar do PICT foi muito gratificante. Colegas tão queridos, parceiros mais ainda, orientadora, monitores tão deliciosos.
sem palavras para dizer exatamente sobre essa família. Família, e é a família mesmo. É. Essa daqui da Elisângela também, ó. O projeto modificou a forma que encara os processos de, os processos de aprendizado na graduação. Perfeito. Porque isso aqui modela você para a vida. Ótimo. Daqui a pouco você sabe como se virar. Ah, eu vou ter que falar sobre tal assunto. Opa, tal assunto. Eu posso fazer assim, eu posso fazer assado. Aí eu vou lá pegar algum artigo, vou pesquisar algum banco de dados. Essa é a ideia. Ótimo. Ah, tranquilo. Estou procurando aqui, Fátima. Olha, muita risada. Ó. Estou lendo de forma diferente. É isso. Perfeito. Ó, da Glória aqui em cima. O minicurso de Libras, eu chorei. Que coisa linda aquele minicurso. Queria fazer todo dia. Ah, e os minicursos, né, Fátima, foram muito bons. Eu também fiz alguns. E eu achei assim, ó. Vocês capricharam, gente. Vocês subiram o nível. Acho que... aqui... bom. Ok. Né? Acho que... eu acho que é isso. A gente... né? Vocês vão ter ainda mais... no dia que eles vão ter mais oportunidade de escrever, de refletir sobre tudo isso lá na atividade final agora, tá? Na atividade final, que é realmente o relato da vivência, né, que vocês tiveram nesse período todo aí. Não esqueçam, né, de trazer tudo. É assim, não é só relatar, eu fiz isso, eu fiz aquilo. Não, é realmente relatar, refletir, tá? Ver o que isso na sua vida, né? Na sua formação profissional, pessoal e acadêmica, tá? Então, a gente espera aí os relatos de vocês com a atividade final, tá? Hoje a gente encerra praticamente aqui, né, Diego? Mas já vamos contar para eles que a gente vai voltar, sim, tá? Vocês acham que é a última vez? Não é a última vez ainda. Não. Mas a gente volta no dia... acho que é no dia 10. No dia 10 de novembro, Diego. Às 8h30 da noite. Isso. E a gente volta para contar para vocês como será o PICT 2023, tá? Isso. Então, até lá, terminem tudo, entreguem tudo e a gente vai trazer para vocês a contar como vai ser. E vamos trazer os editais da monitoria, do nível 2, do nível 3, tá? E até já pensar no edital para quem está chegando recentemente aí para o nível 1, que vocês serão os nossos divulgadores. Ah, eu tive uma ideia aqui. Ó, na hora de vocês forem fazer o relato, gente, não me vai escrever esse relato em tópicos, por favor. Não. Não. Aprendi muito isso. Dois. Não. Vamos pensar assim, num texto corrido, ou até uma carta que você talvez esteja escrevendo para você mesmo, que você vai ler daqui a uns 2 anos, ou que você estivesse contando para alguém que vai entrar, ou que é um possível futuro pesquisador que vai entrar, contando o que você aprendeu. Então, assim, eu acho que tem várias formas da gente fazer isso, né? E porque, qual que é a ideia desse relato? Eu acho que é importante, Fátima, a gente demonstrar. Quando a gente olha para trás, reprojeta o que nós vivenciamos e avaliamos aquilo que foi bom para nós, onde aprendemos e como aprendemos, o cérebro reorganiza, por meio da reflexão, todo esse conhecimento. E você o aprofunda, tá? Às vezes é um exercício até um pouquinho chato no começo, por quê? Porque ele realmente vai mexer com você. Ele vai mexer com a sua estrutura ali, naquela hora. Mas essa é a ideia. Para quê? Para que você possa, como se fosse uma revisão, rever o que você aprendeu ali. Tá? Então, é fantástico. É um instrumento de aprendizagem. É um instrumento de avaliação da aprendizagem, esse tipo de produção, que é esse memorial reflexivo que você vai trazer aí para nós, tá bom? Ok, então, feito isso, tá? Entregue essa atividade, já tem data, ela no ar, tá tudo certinho.
E aí sim, gera o certificado final de vocês e estamos encerrando então o nível 1. E no dia 10 a gente volta com as novidades, tá? Para 2023, esperamos todos vocês. E hoje, né, a gente está aqui encerrando o Simpict, mas também encerrando esse nível 1, tá? E realmente o Simpict, ele fecha o nível 1. É uma fase e agora vocês já estão preparados para uma outra. Então, mais uma vez, Diego, eu quero parabenizar pelos resumos, parabenizar pelas apresentações, tudo o que vocês quiserem aí, pela dedicação e tudo mais. E aí a gente encerra. Ah. Encerra. Mas ano que vem tem mais. E repaginado ainda. Ok? Tá bom? Mas, então, amor. É isso. Vamos ficando por aqui e até a próxima. Dia 20, até. dia 10 de novembro. A gente volta, ok? Gente, parabéns mais uma vez. Obrigada, monitores. Obrigada, orientadores. Né? É, comissão organizadora, toda a equipe que esteve envolvida no Simpict, né? Tem tanta gente atrás dos bastidores para que tudo aquilo, né, funcionasse, realmente funcionou, não tivemos nem problema de sala, de auditório, né? Realmente de apresentar ali na hora, foi tudo perfeito, então, mas por quê? Porque tem uma equipe, né, gente? Uma equipe trabalhando para que tudo dê certo. E como vocês colocaram lá, a gente sabe que no final dá tudo certo, mas a gente precisa fazer, né, para que realmente dê tudo certo ao final, tá? É isso. Então, até. Até mais, pessoal. Tchau.